O homem é doido, galera. Ele ainda quer botar mais carga. E vai, viu? Galera, vai curtindo o nosso canal, galera. Se inscreve no canal, vai curtindo nossos vídeos, assiste nossos vídeos, deixa sua mensagem, deixa seu like, isso é muito importante para que a gente venha trazer mais imagens para vocês. Ative o sininho de notificações para que mais imagens igual a essas a gente venha a explorar para vocês. Não é à toa que o canal é Explorando o Nosso Nordeste. Assiste os nossos vídeos, dá o like e se inscreve no canal Explorando o Nosso Nordeste. E essas imagens aí, ó, essa é a 107 do nosso operador Marquinhos de São Luís de Quitunda, homem é topado. Segundo informação, o homem na embolada da câmera, na meia banda, tem pareia não, né? Informação até de outro também que trabalha na Bel 131. É? Agora não me recordo o nome, me falha a memória agora, mas do conjunto Jobel, da Jagatá, né? Mas disse que o homem é bom. Ele mesmo informou que o homem é bom. E se é bom, é bom, né? E quem sabe faz ao vivo, viu? Não tem edição de imagem, não. Aí é o nosso amigo Marquinhos da Bel 107. Aqui na Fazenda no Sul, da usina Santo Antônio, zona rural de Passo de Camaragibe. Mandando um abraço para todos aí da minha cidade, Passo de Camaragibe. E é assim, lá vai ele. E vai-se embora. É assim, é explorando o nosso Nordeste. Lá nosso amigo Marquinhos, nosso amigo Rafa tá ali, e essa galera maravilhosa, é tudo parceiro, carga topada ali no rebocozinho ali, ó. Se não aguentar, meu amigo, dê balete, viu? Mas deixa topado, e a gente vai acompanhando aqui. Galera, fiquei impressionado com as imagens ali, o trator embolando o cano na meia banda. Galera, é realmente um desafio. A vida do campo realmente é desafiadora para o trabalhador do campo. É um desafio.
Porque são imagens impressionantes. Vocês vão assistir aí, vocês vão assistir aí nos nossos vídeos, no nosso canal, Explorando o Nosso Nordeste. E assim a gente vai levando essas imagens para vocês aqui do nosso canal. Ok, galera, um abraço. Obrigado a todos. Fiquem todos com Deus. Que Deus abençoe a todos, principalmente aos nossos trabalhadores do campo, da usina Santo Antônio. Um abraço a todos. Olha lá o Marquinho, Nabel, Abel 107. Aqui na Fazenda no Sul, Safra 2021. Galera, forte abraço para todos. Fiquem todos com Deus. Olha lá. O homem é topado, galera. Olha lá. Assiste o canal Explorando o Nosso Nordeste, se inscreve e dá o like. O homem é doido, galera. Ainda quer botar mais carga. E vai, hein? O homem é doido. Ele já vai no mesmo lugar, galera. O homem é doido. O homem é doido. É o Marquinhos, operador da Bel 107. E ficou, galera. Tá brincando com o homem. Quem é bom é. Quem não é, pede pra cagar e não volta mais. Ô, bicho bom, valente. Operador topado. É o Marquinhos da 107 de São Luís de Quitune, filho. Valeu, galera.